Uma cadela viralizou nas redes sociais após ser filmada pela tutora tentando entrar em um buraco do sofá. A cena chamou a atenção dos internautas que se divertiram com a travessura da cadelinha. Veja o vídeo. Chanel, mais um dia sendo Chanel. Empacou mamãe. Lê escorregando. Chanel! Oi, mamãe. O que você está fazendo aí? Só fui dar uma conferida no meu esconderijo. Testinha perfeita.